assustador. Assustador. Olha isso. Olha o barulho. Furacão em chamas. Piscina. Isso aqui é Ribeirão Preto, dia 24 de agosto. São 5 horas da tarde, gente. É que o celular, ele compensa muito a nossa visão real das coisas. Mas tá praticamente de noite, são 5 horas. Eu vou pegar até o celular aqui pra mostrar que, tipo, não é mentira. São 5 horas. Normalmente 5 horas aqui em Ribeirão Preto, tipo, tá muito sol. E simplesmente anoiteceu por conta da fumaça. Tá todo mundo assustado porque nunca ninguém viu isso aqui, assim. A gente vê, já teve uma situação dessa em São Paulo, onde anoiteceu. Já teve queimada, mas não já teve queimada, mas a ponto da cidade ficar assim, não teve, cara. Não teve. É absurdo. Tipo, são 5 horas da tarde. Tipo, tem muito prédio lá no topo dessa avenida, você não tá vendo nada. E a visão completamente... Você vê, tal, tá dando pra ver aqui a rua tranquilamente, mas os prédios que normalmente a gente consegue visualizar... No horizonte, tá dando pra ver a sombra de um ali, mais ou menos. O lado da antena. Feia. Meu Deus do céu. É feio demais. Vai, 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 olha ali. Sai daqui. Tira a canoa. Rapaz, isso aqui é um inferno. Olha ali, Bruno. Ô, louco, mano. Ai, viado, sai daqui. Tô saindo. Aí, não sai daqui, ó. Puta que pariu. Isso aqui é uma nós, ó. Você é louco, viado. Só pega nós aqui. Olha ali, tá gravando. Olha ali. O que é isso? Meu Deus, pelo amor de Deus. Puta que pariu. Olha, é o inferno. Rapaz do céu, você é louco. Nossa. Acabou o mundo, hein? É triste. Tchau. Turma, chegou na minha casa aqui. Do lado de fora do muro. Tá me dando evacuando aqui. Pariu. Rapaz, tragédia, eu nunca vi isso. Um pouco correndo já. Vamos sair daqui? Vamos sair, vamos sair. Vamos sair, um pouco correndo, vamos correr. Gente, misericórdia! Ah, misericórdia! Eu tenho medo!
terrível. Olha, não dá pra ver nada, só terra. Que isso? Nossa. 5h34. Olha a situação, ó. Gente, não dá pra passar por aqui, ó. Nem por bom fim. Parece que não pegou a gente. Ó, agora tem que. Tô vendo, não passa. Olha isso. Voltar. É isso, não dá pra passar. Não dá pra enxergar. Vamos voltar. Voltando. Meu Deus do céu, tem misericórdia de nós, que o mundo vai queimar tudo de fogo, ó. Olha o fogo que tá aqui numa paiada aqui, menininha, acorda, o fogo tá pulando 50, 100 metros de distância, queimando tudo. Olha o fogo, vem lá do... Olha a toada, que trator aí, vem. Meu Deus, menino, olha o trator ali. Vim pra DTS. A minha reta aí. Nossa Senhora Aparecida. É fogo demais a conta. O trator tá tudo doido aí pra pagar, mas não apaga não. A toada está tudo. Vim pra DTS. É fogo demais. Lá de Ubarana não, que aqui tá um perigo. Tá um perigo aqui, o fogo tá. Tá lastrado. Olha isso. Todo mundo voltando pra trás, não tem como passar. Aí o cara pôr o fogo aí, ó. Mais do fogo. Aí tá lá. Botou fogo aqui também, ó. Aí tá lá. Aqui não pega celular, né? Não, aqui não pega torre.
assustador. Assustador. Olha isso. Olha o barulho. Furacão em chamas. Piscina. Liga o pisca-alerta, liga o pisca-alerta.